Reconhecida como a maior e mais completa loja de eletrônicos do Paraguai, Mega Eletrônicos é líder em qualidade de atendimento e preços baixos. Procura celulares, computadores, câmeras fotográficas, drones e outros aparelhos? Na Mega tem as melhores marcas. Venha conhecer nosso local em Cidade do Leste. Acesse nosso site www.megaeletronicos.com.